Cobras e Lagartos. As feras da nova novela das sete estão chegando. Parece uma rosa, de longe é formosa, é toda recalcada, a alegria alheia incomoda. Venenosa, erva venenosa, é pior do que cobra cascavel, seu veneno é cruel, se porta como louca, achata bem a boca, parece uma bruxa, um anjo mau, detesta todo mundo, não para um segundo, fazer maldade é seu ideal. Nesta segunda, estreia de João Emanuel Carneiro, a nova novela das sete, Cobras e Lagartos. Chama.